Viu só? E tem muito mais. Conta pra gente, Tagawa. Lançamento no Tatuapé é o Vertis Club Home. Terreno, mais de 5.200 metros quadrados de terreno. É um verdadeiro clube numa localização muito estratégica, Fê. É muito prático. Olha só, perto do Parque do Piqueri. Eu vim de metrô, em apenas 5, 6 minutos, eu cheguei andando da Estação Carrão até o empreendimento. Qualidade de vida. Show de bola. Além disso, você tem Estação Tatuapé, Shopping Tatuapé e também você tá próximo ao Shopping Anália Franco, Radial Leste. Localização estratégica e um projeto que é um verdadeiro clube home. Conta, Fê. Olha isso, tem piscina adulto de 25 metros com iluminação de LED, piscina infantil, salão de festas, quadra, pet place, fitness, sauna, salão de jogos juvenil, salão de jogos adulto, brinquedoteca, playground e muito mais. E os apartamentos, gente, tem terraço gourmet integrado ao living e suíte. Tem opções de 2 e 3 dormitórios de 66 e 85 metros quadrados. Condições imperdíveis, financiamento diretamente com a EZTEC em até 180 meses. Nós estamos aqui na rua São Felipe 39, decorado maravilhoso para você conhecer. Telefone 31355160 ou entra no site ezetec.com.br. É qualidade de vida, vem. Thank you.